CPF cancelado. Pela primeira vez acabou a música. Com sucesso. Vem cá. Leia, você vai ler a matéria. O suspeito foi... Pera aí. O suspeito foi morto após trocar tiro com a polícia no... Fala direito! Desse drama. No Mato Grosso. Ele e o comparsa estavam fugindo após... Estavam o quê? Após assalto a uma casa. Colecionada com... Assaltaram a casa de um colecionador de armas. A repórter é Fernanda Casa. Chama. Só tava ter...